Foram condenados a 21 anos de prisão os dois pastores envolvidos na morte do adolescente Lucas Terra. O júri popular, que começou no início da semana, terminou na noite desta quinta-feira. Os pastores Fernando Aparecido da Silva e Joel Miranda foram condenados pela maioria dos 7 jurados, sendo 5 homens e 2 mulheres, que entenderam que os réus são culpados por homicídio triplamente qualificado, por motivo torpe, emprego de meio cruel com uso de fogo e impossibilidade de defesa da vítima. O resultado do júri põe fim a um crime que aconteceu há 22 anos. O adolescente Lucas Terra tinha 14 anos na época. Ele foi estuprado e queimado vivo depois de flagrar uma relação sexual entre os dois pastores dentro de um templo da Igreja Universal do Reino de Deus. O corpo foi encontrado em um terreno baldio na Avenida Vasco da Gama, em Salvador. Os réus foram condenados a 21 anos de prisão, mas por ainda caber recurso, vão poder responder o crime em liberdade.